aqui nós vamos dar um gol aqui, ó, aqui na barrinha superior tem o deploy, né? Go e o É que a gente gogo. não calma essa parte, né, do banco da linha. A gente não chegou a criar nenhum indo ainda. Tá. Então nesse Go ele vai fazer a compilação em modo de desenvolvimento, né? Então aqui ele já mostra o projeto rodando, né? Aqui a tabela, new, né? Já está incluindo, alterando, né? Descrição. A, BBB, validou, gravou, certo? Clicou duas vezes, trouxe a informação, tá? Tá feia as telas, né? Mas estão funcionais, né? Tipo assim, ele usou o rádio pattern padrão A e aplicou. Saiu fazendo o que tinha que fazer, tá? O relatório também tá feito, ó. Ele já gera o relatório. Olha lá. O legal do visualizador de relatório dele, você tem aqui, ó, você pode fazer anotações, pode colocar uma imagem em cima, né? Busca uma imagem, né? Isso é o relatório dele. Pode escrever um texto, né? Mas aí já fica no form ou é para cada impressão? Cada impressão é um, digamos assim, ah, corrige isso aqui, não tá legal, né? Tipo uma Ah, observação gerencial em relação à pessoa que aqui, ó, você pode rabiscar, né? Então o gerador de relatório dele é bem bem bacana, né? Você pode movimentar objetos aqui, ó, que você colocou. Isso é o visualizador dele. Essa aqui é a parte da anotação. Posso engrossar as linhas, ó, né? Opa. Tá? Cores e assim por diante. Aqui o Find dá para localizar o que tem nas páginas, né? Você pode gerar Word, Excel, PDF, HTML, XML desse relatório. Já é padrão da ferramenta isso. Não tem que instalar nada, não tem que. Posso traduzir ele? Pode traduzir todo ele, tá? Envia e-mail e também gera e-mail com PDF, né? Então ele vai mandar como HTML o e-mail ou como PDF anexo o relatório. E aqui na parte de impressão, ele tem a parte de imprimir. Aqui você pode escolher a impressora. Aqui tem a propriedade da impressora para deixar ela alta qualidade ou mais econômica, né? A parte de colorida ou preto e branco, duplex para imprimir frente e verso. Todas as páginas, a página atual ou o intervalo de páginas e a página. Então esse é o visualizador dele, de relatório. Então só a parte do gerar PDF aqui, tá tudo integrado já. Você não tem que criar um componente novo, já tá tudo no relatório, tá? Então como que eu fiz para entrar? Que o Denis chegou agora, né? Eu só peguei e cliquei aqui no Go, né? Go, yes, e funfou, né? O file, exit, aqui, entrou, né? Imprimiu, né? Ou deu incluir novo, tá? Então, o procedimento de fazer isso aqui, para criar as telas, se vocês não fizeram o rádio pattern, o rádio full dele, vocês entram, vai estar assim, provavelmente saíram já do dicionário, né? E daí a tela tá desse jeito aqui, quase isso, tá assim? Daí você vai clicar nesse botão aqui para abrir os menus, certo? Workshop, Full RAD, Full application hard. isso, Full Application RAD, e clica e soda next, né? Isso ele vai aplicar aquele single RAD, tá? Você pode escolher outros e tal, mas vai no single RAD e ele vai fazer o teu RAD do teu projeto. Vai fazer toda a implantação. Tudo next. Nets, não tem segredo. Beleza? Então, a gente está com os CRUDs das três tabelas criadas, os relatórios das três tabelas e ele também iniciou a parte do help. Que daí você pode editar ele dentro da ferramenta. E o que mais que ele fez?
Feedback. Ah, para mandar e-mail, no caso, se der alguma necessidade. Pronto. Quando terminar de gerar a tela, clica daí no Go aqui. Pensando, ele dá uma pensadinha. Aqui, Danilo. Então, zero aqui. Primeira população. Ver se todo mundo consegue gerar. Estou em delivery. Que gato é aqui. Yes, yes. Aí, só dá close. Que é o bem-vindo. E daí clica no primeiro menu. É claro que ficou no nome maluco aí, mas vai no último. Ele é incluído aqui, viu? Viu? Ah, posso colocar qualquer? Que abobrinha. Tá. Bom, agora nós vamos criar um rádio paterno nosso, né? É, podemos fechar? Todo mundo conseguiu? Meu, tá tudo bem, tem que fechar aí. Nós vamos fazer o nosso hot pattern e vamos aplicar desse exemplo. E daí vamos abrir um exemplo de um projeto RP que eu tenho de modelo, para vocês verem o que dá para fazer com o pé, né? Não está dando, né? Acho que é o mesmo do meu, ele pode mandar um identifier no lixo. O meu modelo foi... Tá boa. Yes. Pode fechar. Daí vai lá no primeiro menu aqui. Isso. O último. Fluid new. Todo mundo conseguiu? Lá conseguiu? Ainda não? Estou abrindo de novo. Essas mensagens de erro que está dando é tudo porque a gente colocou, no meu caso, eu coloquei inglês e português, e daí os campos estão em branco. Do inglês eu ainda não preenchi, que nem quem é identifier, eu tenho que vir aqui e colocar para os dois, para as duas línguas, para daí ele ficar ok, entendeu? Aqui, ó. Aqui ele tem, e o motivo aqui, caption, aqui tá pequeno, o texto aqui não tava entrando, deixa eu ver, acho que é isso só, já diminuiu.
Small display. Small display é o campo tá menor do que o texto que ele quer exibir, né? Ele tem que acertar. Como a gente fez no Wizard, que é só para a testa, não tem problema esses erros. Tá? Fez lá? C2 My Project, é isso? Era no My Project. Aí, 601. É WDP? Uhum. Compilar. Recompilar. Recompilar. Você vai ligar aqui em cima e daí vai em workshop Full HUD. E daí só da NETS. Tendo, né? É das 9, qual o horário que tá para vocês? Das 9 ao meio-dia. E das 14 às 18. Das 9 ao meio-dia, né? Das 14 às 18. Porque ele tem uma hora para suporte, né? Então você também tinha um almoço. Não, muito. Compilou? Chegou a abrir a telinha lá dele compilado? Está fazendo passo a passo do meu. Uhum. Aqui eu tenho umas interfaces de alguns clientes, para vocês verem como que tá. Se não me engano, aqui... Aqui, ó. Enquanto o dele tá fazendo, ó, isso aqui foi feito com o InDev. Fica bonito o projeto. É só... Opa. Deixa eu dar um zoom. Vai exagerando. Vamos ver o outro aqui. Acho que é o mesmo. Aqui. O cara gosta do preto. É, mas dá pra fazer a interface que você achar melhor. Tendo ideia, a ferramenta é incrível. Fica bonito. É, pronto lá? Compilando aí.
Eu vou estar fechando, eu estou apenas fechando, tá? Para acelerar enquanto ele compila lá. Bom, aqui na primeira tela, como que eu entro nessa tela caso ela esteja fechada assim? Você vai clicar aqui no 22 aqui em cima e daí bem-vindo. Que foi, né? Foi? E daí ele abre a tela de volta, tá? Então é o 22 e bem-vindo, vem para essa tela. Se você clicar no 22, você também tem aqui o My Menu, que daí tem a mesma coisa que esses menus aqui de cima, ó. Clicando no 22, My Menu, e aqui abre as opções do menu. Tá? Então, o que tem aqui na horizontal, tem aqui agora na vertical. É, o importante desse My Menu é a questão aqui do ponto de interrogação, que é o registrar produto, para você validar ele com a PC Soft, o teu cadastro. Tem o update da ferramenta, que vai baixar a última versão, né? Então ele entra um live update, tipo antivírus. E aqui o about e o in-dev. Esse about parece que não é tão importante, mas para mim é muito importante. Você segura a tecla Ctrl e clica duas vezes aqui no 22, tá? Ele abre essa janelinha escondida, a janelinha escondida. Para que serve? Ela gera um dump da ferramenta. Adriano, está travando e eu não sei o que está acontecendo. Ele vai pegar, você vai entrar no About, né? Vai segurar a tecla Ctrl, vai clicar duas vezes, vai abrir essa janela escondida e você vai dar um Enable por 10 dias. O que que ele vai estar fazendo? Monitorando tudo que der travada, ele vai criar um arquivo de despejo de memória. Tipo, o antivírus entrou junto com o in-dev, entendeu? Ou firewall, ou qualquer coisa assim maluca que entrou no mesmo local de memória que o in-dev estava escrevendo, e daí deu um GPF. Então, daí segurando o Ctrl e clicando aqui, ele abre isso, você habilita, ele vai criar um diretório de dump. E daí, quando der um GPF, você pega, manda o arquivo de dump para mim e eu mando para o PC Software e a gente já vai direto no problema. Tá, isso é para mim é muito importante para a gente conseguir solucionar mais rápido. Ligou o dump, vai ficar monitorando. Travou, manda o dump para mim, eu já sei por que está travando, né? Às vezes tem uma incompatibilidade com um outro sistema que também está usando a mesma área de memória, coisa assim por cima, tá? Ou algum procedimento, algum controle, né, que você está fazendo e a gente não está não tá identificando. Então ele vai gravar o que que deu, o que que ocasionou, entendeu? Só isso, ele vai mandar um arquivo com o que tinha na memória e a última tela que eu estava mexendo, né? Para daí a gente ter um parâmetro de manutenção. Então clicou aqui, welcome, vai abrir a janelinha de bem-vindo. Conseguiu compilar? Sim. Abriu lá, conseguiu fazer um cadastro. É, mas aí estou falando não que pode encontrou assim. pode assim. É porque tem uns campinhos que ficaram menor, tem que esticar eles. Ele está dizendo, campo em inglês não cabia no campo que foi criado no Wizard, né? Daí só tem que esticar os campinhos. Nós estamos fazendo Wizard, né? RAD. Não estamos fazendo a tela, nós vamos fazer uma do zero daí depois. Sim. Bom, aqui, ok. Entendeu? Tá? Abriu, conseguiu incluir um registro, beleza? Então, aqui nessa tela do bem-vindo, né, que vocês já sabem que é pelo 22 que abre, tá? Clicou no 22, bem-vindo, abre essa tela. Daí vamos em RAD Pattern. No RAD Pattern, nós vamos colocar RAD Pattern. Bem-vindo, e você fez o quê? RAD Pattern. No P do projeto. E lá em último, RAD Pattern. RAD Pattern da AmericaNet. AmericaNet. Tá? Então, vamos dar um avançar. Esse é o código fonte do teu RAD Pattern. Não é o RAD Pattern que você coloca no diretório. É a compilação do RAD Pattern que você joga nos modelos. Entendeu? Daqui você dá um avançar. Avançar. Avançar.
Coloca lá português. Tira inglês. Vamos deixar português. Avança. A tela avança. Que você deixou. A tela que você deixou, qualquer uma. Qualquer uma. É, vai dando avançar, avançar, avançar. Né? Só coloca português lá no, nas bandeirinhas. E ele chega aqui. Nessas tabelas, metatabelas do Rádio Paterno. Que seria o quê? Faz de conta que esta tabela aqui é a tua tabela do teu banco de dados. Não importa qual banco. E aqui a correlação dela com a outra tabela. Entendeu? Então, é uma metatabela. Né? É uma tabela que, em cima dessa, vai usar para criar o teu rádio paterno. Entendeu? Certo. Aqui ele abriu uma telinha aqui, Windows, Record, Query... Pode fechar. Um xizinho. É, um xizinho. Tá. Para você ver aqui. Ah, sim. É um... Tá? Então... Isso aqui são metatabelas, né? Faz de conta que seria isso aqui o teu sistema. Você vai fechar, vai dar yes, e está criado o arquivinho de RAD, né? De ANA, né? A nossa análise está criada por o Paterno. Tá? Tá aqui ela. É interessante aqui colocar a connection, não esqueçam disso. Tá? Do banco que vai ser usado. Tá? É importante. Tá? Então é bater o botão direito aqui, connections e nets, e tá feito. Ele tem que ter aquele negócio de connection. Isso aí salvando. Sincronizando o projeto, e aqui ele tem que estar assim, ó. Certo? My connections. Pode pôr o nome que você achar melhor aqui, se você não gosta de colocar o nome padrão, pode pôr minha conexão ou conexão AmericaNet, sei lá. Tá? Aqui usei Hyperfile, poderia ser SQL Server? Poderia, né? Você já faz certo. Agora, o que nós vamos fazer? Nós vamos clicar aqui no Windows e vamos dar New. Tá? E aqui no New, a gente vai criar em cima... da primeira orelhinha aqui, que é rádio, tá? Tem várias opções aqui, mas que a gente vai pegar é o rádio. Tem vários tipos de rádio, então vocês podem estudar cada um deles, ver o que tem de bom em cada um deles, tá? Tem aqui em MVP, tem o Simple Rádio e assim por diante, tem vários tipos. Vou pegar o Simple Rádio. Vamos pegar... Você foi em Windows? É, botão direito no Windows. O que eu faço de volta? Eu faço lá. Criou a conexão? Eu criei, mas está diferente. Como ele... Vamos lá. Ele não está no mesmo. Ah, não, achei. Achou? Uma janela diferente. Isso, bem-vindo. Tá? Tem o My Connection lá. Seleciona a rádio lá em cima. Daí botão direito no Window, New Window, Rádio aqui em cima. Simple Rádio. E vamos pegar o Table. Tá? Table. E a gente vai fazer esse table em cima do file A. Tá bom? E daí avança. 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 E só avança. Está criado o nosso, a primeira table em RAD. Aqui, essa janela, table, ela foi criada usando a tabela em si. Ou seja, estou acessando a tabela física. Tá? Eu posso fazer uma query e fazer uma consulta SQL que vai retornar os dados dessa tabela. É uma forma de já fazer ele não ter o acesso direto à tabela. Evita a corrupção de dados, evita ter a tabela inteira na memória, né? Então, você pode fazer aqui em query, eu vou fechar, está criada. Se for ver dentro dela, no new table, no new aqui, ele está com os códigos. Está em vermelho aqui porque ainda não criei o form dessa tabela. Entendeu?
Ainda não foi criado o form, mas eu vou criar. Eu vou usar esse nome para fazer a segunda tabela, a segunda tela ligada a essa do CRUD. Tá? Nós vamos fazer várias formas de fazer. Né? Daí vocês podem escolher qual forma que vocês acham melhor. Tá? Dessa forma que a gente fez, dando só nets, a gente pegou a tabela aqui de baixo. A tabela meta-tabela A. Eu vou agora em query e vou fazer new query. Conseguem acompanhar lá? Queries. New queries. Aqui. Dormindo. Queries. E daí bato com o botão direito. New query. Tudo botão direito. E a maioria das vezes, as duas primeiras opções que mais usa. Tá? O que, que eu vou fazer? Botão direito. Tá tudo no botão direito. Pouca coisa que é aqui nos menus. Você acessa tudo meio direto os objetos. Então, new query na query. Daí aqui, ó, que coisa bacana que tem. Eu tenho select, insert, update, SQL code, union e delete. Ou seja, a maioria dos que vocês usam no dia a dia para trabalhar com SQL. Então, vamos pegar select, certo? Tá. Feito isso, veio a nossa lista de tabelas que nós temos na nossa ANA. Tá bom? Nós vamos colocar todos, vou colocar só essa tabela 1, tabela A, para o lado direito da tela. Beleza? Uhum. E vou clicar aqui no verdinho. Ele criou aqui uma relação da tabela, gerando uma query. Um designer aqui, né? Pareceu uma outra tela. Ah. Use on the file. Use this, the name of the file directory. Deixa eu ver. Isso fazendo a query, né? Deixa eu ver. Tá dando certo. Isso. Daí você vai clicar nela e nessa flechinha. Não apareceu isso daí. Não deixa. Tem outra bolinha? Tem essa. Pois. Não deixou. Depois criou a análise lá, a correlação lá. Connection. Aqui embaixo? É. Connections. Para dar um salvar, fecha essa janela aqui. Isso, fecha. Acho que está aberto. Daí aqui em queries, botão direito. New query. Avança. Daí clica na file. Aí foi. Tá bom. Tava sobreposta, talvez ele não aceitou. Como eu já faço certo, não deixo janelas. Pode ver, eu não tinha janelas aqui embaixo abertas, né? E daí talvez ele. É. Bom, aqui em cima eu vou colocar o quê? Select, que é o comando que a gente usou, não foi? Da tabela A, né? É o RAD file A. Certo? Do jeito que está o nome aqui. Só deixo o query na frente e estou dizendo que foi um select que eu fiz. E colocando o nome da tabela que eu estou usando. Tá bom? Dei ok. Você agora quer ver o que tem dentro dela. Né? Então a gente vai bater botão direito no roxinho. Nessa área fúnebre aí. Roxinho defunto aí. E daí aqui tem SQL Code, ou a tecla F2, tá? Pode ser pelo teclado. E olha o que, que ele tem? Já tem um SQL prontinho escrito. Legal? Até aqui parece meio bobo, mas se você pegar, usar o teu RAD pattern para ele criar a query sozinha e fazer tudo isso de uma tabela grande... Porque isso aí ele tem o quê? Os campos da meta-tabela. Mas na hora dele criar o RAD, ele vai usar a query colocando todos os campos da tabela que se apontar.
Entende? Isso aqui é um wizard que você está montando para você trabalhar. Então, se você montar de um jeito, ele já vai vir certo, tá? E vai fechar aqui, botão direito, run the query test. O que, que é isso? Ele vai executar a query para ver se funciona. É claro, como é uma meta-tabela, vai retornar que não tem nada. Não se cadastra nada na meta-tabela. Tá bom? Ok. Fechou. Então, ela está funcionando. O que ela tem que fazer, ela está fazendo. Eu posso, então, agora, olhar aqui em query e está aqui ela. Certo? E agora nós vamos fazer de volta aqui, ó. Estão vendo que apareceu ela aqui? Então agora em window, vou em window, new window. Vou pegar table de novo, aqui embaixo. Usando RAD, lá em cima, RAD, table. E daí vou avançar. Vou pegar aqui em queries. Eu vou mudar em vez de data files. E vou pegar a query. Está aqui a minha query. Tá? Então, o que, que é isso? Essa query, ela é um acesso à base de dados de forma SQL. Está executando um select. Lá, a outra, já não. Já está acessando diretamente a tabela. Problemas. Acessar uma tabela diretamente pode ocasionar corrupção de dados. Né? Select não, nunca dá problema. Tá? É uma camada de proteção aos dados, quando você usa select. Você está acessando a informação de forma indireta. View. É como fosse uma view. Mas view é recomendável também? Também. É recomendável sempre usar o máximo de view. Quanto menos você fizer o uso de selects e partir mais para o view, melhor. Tá? Por quê? A view ela já está com o select compilado e armazenado no SQL. Então, em milésimos de segundos, a view é mais rápida. Uma, ela já está compilada para trazer a informação certa. E ela só vai trazer as colunas que você colocar no select. Em vez de você pegar e fazer um select asterisco e trazer toda uma coluna aiada de colunas que você não vai usar, a view você só traz aquilo que se precisa. Né? Então, o tráfego em rede é menor. Tá? Então, eu vou pegar aqui query, vou dar avançar. Né? Aqui ele está perguntando qual que é os itens da query, aqui como é um data, metadata, então é só avançar e avançar. Não tem muito o que fazer. E ele criou a table query select. Né? Então, aqui ele criou uma coluna, diferente daquela que a gente criou lá com o Full RAD, naquele outro projeto, que trazia daí todas as colunas que a gente tinha definido lá no usuário, ou no cadastro de movimento contábil. A programação aqui ele já trouxe, ó, já está funcionando, já está ok. Esses nomes que estão vermelhos são as subtelas. Né? Nós vamos fazer de duas formas, tá? Fazer uma tabela, uma tela que abre uma outra tela. Ou uma tela que já faz o table e o update ao mesmo tempo. E outra que seria só o update sem ter table. E daí navegação tipo Delphi, que usa as flechinhas de navegação tipo videocassete. Né? Direita, esquerda, né? Vai para o primeiro, vai para o último, vai um em um. Né? Então, tem várias formas de fazer um CRUD. Isso aqui é tudo a questão de CRUD. Só que aqui nós estamos fazendo um CRUD sobre um RAD pattern. Tá? Então agora nós vamos fazer esse aqui. Ele está reclamando que ele quer quem? Vamos aqui no new, code. E ele quer esse nome aqui. Vamos dar um copiar. E vamos fazer o form dessa tabela A. Então, botão direito, new window. Form, e vamos dar um avançar da tabela 1, a letra A, avançar, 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 e o nome aqui no win tem que ser aquele 1 que eu dei Ctrl-C, Ctrl-V. É o mesmo, ele praticamente não deixa fazer errado, tá? É o nome que já estava ali. Ah, já tá aqui. Já tá certo. Inform, find, isso. Avançou, tá feito. Olha lá.
Ele, agora, se eu entrar, ó, tá aqui o form e aqui o table, certo? Vamos fechar. Temos três telas, beleza? Eu vou fazer assim, ó, no window, eu vou fazer aqui uma pasta, ó, botão direito, new custom folder. O que que faz isso? Eu faço com aquela mesma pastinha lá do análise, para eu guardar as coisinhas separadas, entendeu? Então eu vou colocar aqui RAD tabela. Então RAD sobre uma tabela. E o outro vai ser RAD sobre uma query. Entendeu? Então botão direito, new custom folder, RAD sobre query. Tá? Então eu tenho duas pastinhas. RAD tabela, RAD query. Duas pastas amarelas aqui junto do window. Vou pegar essas duas aqui que já estão prontas. Essas duas aqui de nome curto. Vou marcar com a tecla Ctrl. E vou arrastar ela para table, para tabela, RAD tabela. Certo? Aqui essa de baixo é form, certo? Isso. E a outra eu vou jogar para query. Ficou dessa forma. Entendi. Eu vou abrir aqui. A tabela ficou... Ah, uma da tabela você jogou na query. Isso. A table query, a select, vai para query. E as outras duas, de nome curto, vão para dentro da tabela. É só organizando, nada mais. Para entender que aonde que está cada pedaço de cada uma, né? Quando a gente fala, por exemplo, de uma compilação com uma linguagem que seja orientada a objetos, essas tabelas elas viram namespace? Elas seriam tipo um namespace. Digamos assim, esse nome que tem lá na metatabela vai ser a tua tabela que tu tem lá no teu banco de dados SQL Server. Ela vai deixar de existir. Uhum. Você está criando como fosse um wizard de criação das tuas telas. Né? Então eu fiz o modelo RAD tabela e o RAD query. Eu poderia fazer também o RAD view, entendeu? Tá. Aqueles tipos que ele aparece lá. Então eu estou fazendo os meus, não usando, estou usando um RAD simples, que é o que funciona na ferramenta, fazer os meus. Depois de pronto, eu venho aqui e vou traduzir eles. Em vez de new, vai ser novo. Em vez de modify, vai ser alterar. Entende? Já vou traduzir ele, né? Porque daí, quando eu for usar o RAD pattern, já vai vir traduzido. Não vou ter que... Imagine, vamos pensar que tenha 200 tabelas aqui e ter que fazer isso aí sempre. É inviável. Não tem sentido, já que ele tem o RAD pattern. Por isso que eu bato bastante. O RAD pattern, bem caprichado, é menos serviço para frente. Então, quanto mais você agregar recursos ao RAD pattern, digamos assim, perder um tempão em cima disso aqui, na hora que você tiver o teu RAD pattern, bom, agora tá massa o negócio. Todo o teu projeto restante vai fazer sozinho. Né? Aqui, ó, excluir. Imprimir. E fechar. Ah, eu não quero os botões ali do lado. Você pode pôr onde você quiser. Pode pôr em cima, do lado, né? Pode fazer assim, né? Baixar aqui. E colocar os botõezinhos aqui em cima. Né? Novo. Alterar. Aí é a criatividade tua. Quando você arrasta na 22, ele abre essa caixa aqui, ó. Onde que você está deslocando o objeto. Faço pro form aparecer aí no meio, um double click ali. Eu cliquei duas vezes no table RAD file add. Ah, nesse tá. Primeiro aqui, double click. Ok. Tá meio lento aqui. E daí aqui eu posso deixar daí tela cheia, ó. Certo? Aqui também. Aqui posso usar para uma área de status de mensagem, coisa assim parecida. Né? Você adequa a tela como você achar melhor, tá? Aqui em vez de table, aqui você já pode deixar traduzido, pode colocar
sem a palavra table, só deixar assim. Que daí quando ele pegar a tabela cadastro de clientes, já vai aparecer aqui cadastro de clientes. Sem a palavra table, né? Então é, você adequa como achar melhor. Ah, eu quero que as teclas sejam quentes. Como assim tecla quente? É, quando eu pressionar a tecla mais, vai dar novo. Quando eu pressionar a tecla asterisco, vai dar alterar. Quando der menos, vai dar excluir, né? Então aqui, ó, botão direito, em cima do novo. Description. Daí aqui, ó, tem os ícones. Ah, Adriano, não gostei do ícone. Então, olha lá, você vai atrás. Aqui, ó, aqui é a cor de fundo do botão. E aqui é o ícone que está ali do lado da palavra novo, ó. Tem aqui o quadradinho, ó. Então aqui ele faz o quadradinho, ó. São 1, 2, 3, 4, 5 imagens uma do lado da outra. Você faz no Photoshop isso. E daí você cria ela como PNG, fundo transparente. E daí ele aparece assim, ó. Por que cinco cores? Porque aqui é um mais escuro, e um bem claro, e outros menos claros. Isso aí é para o efeito de quando você passa o mouse em cima do botão. Ah, eu quero que seja só uma cor, daí você não precisa fazer isso, só faz um quadrado só. Só que daí aqui em vez de ser cinco eventos, ó, aqui em vez de cinco eventos, você vai colocar um. Entendeu? Simples, só isso, né? Daí ele vai colocar um. E aqui é a questão do fundo, se você quer que ele tenha... Aqui ele é 5 por 5, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6... Ah, opa! 1, 2, 3, 4, 5... 1, 2, 3, 4, 5, 6... São 30 quadradinhos diferentes de cor. Que são os efeitos que dá de acordo com como passa o mouse. Tá? Então ele dá tipo um efeito bacana. Né? Ele faz sozinho. Tem aqui o catálogo, que você pega um botão, uma cor lá, e ele gera esses efeitos sozinho. Tá? Você vem aqui em catálogo, ó. E no catálogo ele tem uma infinidade de ícones, né? Tem ícones bem, bem desenhadinhos. Para aparecer aqueles 5 quadradinhos? Só deixar o mouse em cima. Ó, só posiciona. Ah, sim. Não faz nada. Só posicionar. Onde tem a palavra imagem, só posiciona em cima do patch dela. Ele abre um pop-upzinho mostrando a imagem. Sim. Bem, bem bacana. Ó, daqui, ó, número de estágios e número de animações por estágios. Ó, 6 animações, cinco, né? 6, 5, 30. Tá? Deu ok. Beleza. Tá feito aqui. Ah, a questão não era o quadradinho, a questão é de deixar a tecla quente, né? É, aqui em Description, nós vamos aqui em Key, e tem aqui, ó, Shortcut. Aqui, ó, Shortcut. E daí você vai clicar nesse botãozinho que tem um triângulozinho para baixo. Então eu vim com o botão direito aqui, Description, do novo. Daí eu vim... Não em geral, vim em gui e fui em shortcut. Beleza? Em shortcut, detection. E daí vou teclar a tecla mais. Do teclado numérico ou sei lá, como vocês acharem melhor fazer. Isso vai fazer com que, quando a pessoa der mais, ele vai entender que é uma inclusão. Ou pode ser a tecla insert, como vocês acharem melhor. Se acharem interessante o insert, deu insert, ele faz a execução do novo. Então você está esquentando a tecla para ele ter essa ação. Pronto. Vou lá no alterar, description. Eu posso inserir como comando, vou forçar o ponto, né? Ctrl mais. Se a pessoa só clicar sem querer, já inserir, né? Forçar, aqui eu vou pôr asterisco. Eu gosto direto, mais, menos, asterisco, no teclado numérico, para mim, é mais é inclusão, asterisco é alteração, menos é exclusão, divisão é selecionar, entendeu? Então, eu uso muito o teclado numérico. Para a pessoa que trabalha muito com cadastro, então, eu vou incluir mais, menos, asterisco, divisão, né, pegar registro. Só que daí eu já faço os ícones com o ícone, sinalzinho de mais, sinalzinho de asterisco... Para daí a pessoa já ver
a palavra e o símbolo. Faço uma, um coloridinho, um azulzinho, um quadradinho azul, que nem esse programa que eu tenho aqui, ó. Quer ver? Ó? Meu anote. Que é meu programinha da anotação. Cadê você? Aqui. Ó. Ó. Quando eu entro na casinha, eu tenho aqui, ó, mais, asterisco e menos. Ó lá como fico. Mais, asterisco e menos. Então, dou asterisco. E aqui, ó, mais é ok. E aqui, o cancelar, ESC. Tá escrito lá. Eu fiz um quadradinho verde com uma bordinha branca. E o sinalzinho da teclinha. Então, isso aí ajuda para a pessoa que está digitando ter agilidade no teclado. Uhum. Tá? Alterar é o asterisco. E o excluir é o menos. Né? Então, aqui, detection, e dou o sinalzinho de menos. E tá feito. Aqui uma coisa, ó. Vejam que esses botões, eles estavam aqui na parte direita da tela. E eles estão com umas flechinhas apontando para a direita. Ou seja, a ancoragem disso não vai ficar legal. Vamos dar uma olhada como que está só essa tela. É no bom, né? Ó, e apareceu legal, até ele não bagunçou. Mas quando você pega um objeto de um lado e puxa para o outro, é bom você acertar aqui a ancoragem, anchor. E o anchor é isso aqui. O que é o anchor? Ancoragem. Ele permite com que até o objeto colocado na tela se adeque à resolução da tela. Ele vai esticar proporcionalmente de acordo com o que você marcar nessa telinha aqui de ancoragem. Esse aqui, ele está dizendo que ele vai para direita, mas ele está na esquerda. Então, é esse aqui que é o correto, que ele tem que ficar. Né? Esse aqui também, tudo para a esquerda. Eu venho, marco aqui. A ancoragem dele é essa aqui, não aquela. Digamos que esse último eu quero que ele preencha a tela. Então, a ancoragem do sair, eu quero que seja essa aqui. Estique até o final na tela, independente da resolução. Né? E esse aqui, eu quero que ele fique sem ancoragem. Esse aqui. Ele até dá a sugestão. Ele é esperto. Ó, vamos dar um gol aqui. Ó, tá aqui eles. Eles permaneceram todos iguais. Se eu pegar nessa resolução aqui, que ele tá agora, que ele vai se esticar, ó, vou dar um gol, certo? Ele vai vir igual do jeito que eu deixei, mas quando eu clicar nesse botão aqui, ó, o que aconteceu com o sair? Tá. Ele esticou. Então, independente da resolução, ó, se eu apertar, ele vai... Ah. Esse eu entendi, mas eu confesso que os primeiros eu não entendi, da direita para a esquerda, não entendi o que mudou. Nada, é porque estava errado. Né? Ele estava para a esquerda. Dependendo da posição, pode ser que daí ele fique um sobre o outro, entendeu? Ah, entendi. Né? Na lógica, pode ser que eles aconteçam de se empilhar. Então, aqui, esse aqui ele está na janela pequena ocupando toda a tela e na janela grande ocupando toda a tela. Então, ele tem duas imagens, o pequeno e o grande. Então, no pequeno eu quero que ele fique para a esquerda. E no grande também para a esquerda. No pequeno, ele está ocupando toda a tela. E no grande, ele também vai ocupar toda a tela. No pequeno, ele está tudo à direita. E no grande também vai ficar tudo à direita. Entendeu? Então, é o pequeno, grande, pequeno, grande. Ó, eu quero que esse aqui fique no centro da tela. Então, daí, ou quero que fique no centro, esticado na horizontal e na vertical. Ou só esticado... Na horizontal, na parte inferior. E esse aqui na parte superior. Então, os ícones aqui da ancoragem dão, digamos assim, você não precisa programar a disposição dos objetos na tela. Ele vai se expandir de acordo com o que você pôr. Adriana, mas esse fundo cinza eu não gostei. Você faz o que você quiser. Se você tiver Photoshop, os botões são todos transparentes. Você faz botão redondo, botão quadrado, faz o que você quiser. Aqui no próprio estilo, você pode mudar
que o estilo do botão, né, aqui o contorno dele, é esse? Não. Acho que é esse aqui. Caption, aqui. Aqui, ó, borda, eu que era, digamos que ela seja com os cantos redondos, ou um círculo, ele passa a ser um botão redondo. Entende? Você transforma ele de quadrado para círculo, para canto arredondado, atribui uma imagem de fundo. Cara, a criatividade é tua. Ou seja, ele não é um quadrado, ele faz o formato que você quiser. E se eu quiser mudar a cor do símbolo? Normal, pode mudar. Aonde que é? No estilo. Estilo... No estilo, daí aqui tem o status, tudo, daí aqui você pode trocar as opções. Aqui você pode mudar a cor da fonte, né? Pode mudar a sombra da fonte, o tipo da fonte, né? Fonte verdana para Arial, tamanho da fonte, negrito, itálico, sublinhado, se quer com sombra ou não, né? Ele vai fazer o efeitozinho, é bem completo, né? A questão da cor de fundo do botão é aqui, ó. Você vai pegar um Photoshop, um GIMP ou coisa assim parecida e vai fazer a cor do botão que você achar melhor. Isso. Né? Pede para um design aí caprichar, fazer uma tela. Ele pode fazer a tela plana no Photoshop e fazer lá. E daí você vai com o Photoshop e pede para ele recortar todos os objetos e te entregar os objetos recortados. Uhum. O Photoshop ele recorta as camadas, né? E daí pede para o designer fazer a tela e daí em cima daquele design que ele criar, você faz o teu projeto. Porque os botões são todos transparentes e a delimitação do tamanho dele, você consegue dizer se vai ser redondo, quadrado, quantos arredondar. Certo. Entendeu? Para dizer se é redondo, quadrado, é lá em style, certo? É estilo, que daí você muda para normal e de normal você muda para outsides border. E daí aqui em borda você muda para círculo, tá? Normal, dá pra mudar para... Aí é a criatividade de vocês. Mas só para chegar no círculo, só para ver. Você mudou para normal e depois... Desculpa. Só um pouquinho. Aqui é o botão direito, description, estilo. Daí de all mudo para normal, de outside, de ABC mudo para outside. E border, eu vou aqui para baixo e escolho o que eu quero. Que seria redondo, cano arredondado, flat, high-z, transparente. Aí você pinta e borda. Tem aqui um degradê, né? Dá para fazer coisa legal. Aqui tá na cor cinza, você pode pôr outras cores. Daí tem um arco-íris aí para você pôr. Tá? E tem o conta-gotas aqui, ó, na questão de cor de fundo. Dá uma olhadinha aqui, pessoal. Aqui ainda é estilo e cor de fundo, né? Aqui você vem nesse outras cores e daí vem o conta-gota. Você pode pegar o conta... Só que estou sem memória que ele está gravando o vídeo. Ele captura a cor que eu clicar, né? Então eu clico aqui e pego a cor, né? Como posso clicar no arco-íris e fazer a cor que eu quiser. Como tem aqui também. E ele vai gerar o meu hexa-cor, né? Posso digitar também aqui, a cor também vai funcionar. Posso usar o RGB, né, também usando o Paintbrush para capturar a cor lá no Paintbrush. E daí você digitar a cor aqui também vai dar certo. Ou do CorelDRAW, CMYK da imagem. Né? Então é bem, bem completo. Uhum. Né? Vale para as três ferramentas. Tá? Aprendeu aqui, aprendeu para os três. Os três têm isso aí, né? A questão de botões. Tá? Vamos lá. Boa. O que que eu fiz? Ah, eu tô sem memória. Eu tô gravando, né? Já tem quase uma hora. Tá, vamos lá pro Americanet lá. Tá. Criado, então, aqui o templatezinho. Ó,
Ó, botão direito no novo code. Ele já aqui, ó, não tá mais vermelho. Porque quando a gente criou a segunda tela, que é o form, então ele já identificou que você já criou ele. Entendeu? Ele já criou. É, se eu fechar, vamos ver aqui. Então, o alterar vai estar ok. Não tem nenhum erro no alterar. No excluir, não tem nenhum erro. Aqui, ó, eu posso fazer o diálogo, né? Eu vou clicar aqui duas vezes no diálogo do excluir. E daí aqui eu posso colocar a mensagem que eu queira que apareça. Em português, é, deseja excluir, né, ponto de interrogação. Aqui embaixo, clico no botão sim. Eu quero que esse aqui seja o sim. E esse aqui seja o não. Certo? Quero mais botões? Aqui eu adiciono mais botões, quantos eu quiser. Tá? Da janelinha de pergunta. Aqui em question, eu tenho os ícones que eu posso trocar. Ó. Ele fica um azulzinho. Né? Error. Posso chegar aí, você? Question. Já volto. Tá? Eu vou dar um cancelar. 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 Tô aqui no botão excluir. Certo. Botão direito, code. Não em description, agora vou em code. A programação dele. Daí aqui, ó, tem o switch dialog. Que é, o switch dialog é a pergunta. É, como que eu vou fazer a pergunta de exclusão. Daí aqui, ó, ele tem um quadradinho. Eu clico duas vezes em cima, ele abre essa tela. Se caso tivesse americano, japonês, daí ele ia abrir aqui uma divisão, ia ter lá inglês, espanhol, para... Então eu já poderia escrever aqui, deseja excluir, excluir, em inglês, delete record, né? Sei lá, como vocês acharam melhor. Clico aqui, vou dar sim, clico no outro, vou dar não. E vou dar um verdinho aqui. Aqui eu adiciono mais botões aqui do lado. Mudo a ordem dos botões. E aqui mudo os ícones dos botões ou escolho um ícone meu. Aí ele já faz a tentativa, por exemplo, se a pessoa dá sim, conclui a ação. Se a pessoa dá não, volta. É. Bonito, né? Prontinho, faz do jeito que você quiser a tela. A caixinha de diálogo você monta... brincando, não tem dificuldade nenhuma. Aqui, como ela já está criada, né, ele vai apenas colocar aqui a palavra deseja excluir. E aqui está case 1 e case 2. Não mudou nada. Só a única coisa que mudou foi esse pedacinho de texto. Mas orientado a ele, tá, o sim vai valer o 1 e o 2 vai valer o não. Tá? Como que eu faço essa tela rapidamente, ó? Outra maneira de fazer essa tela. Eu faço assim, ó. If, yes, no, abro parênteses. E daí clico em wizard. Certo? If, yes, no, sim, não, né? E daí clico no wizard. Daí eu venho aqui, avanço. Deseja excluir o registro. Baby, né? Avança. Ele vem para essa tela. Com um botão. Daí eu adiciono mais um. No primeiro eu coloco... Posso colocar não e no outro sim. Se você gosta o não à esquerda e o sim à direita. É uma questão de gosto. Tá? Então, sim. Não. Hã? É um add ali, né? É um add. E aqui tem os ícones, né? Eu vou deixar o padrão. E vou dar o verdinho e tá feito. Você não tem como dizer que qual botão default vai ficar? Sim, tá lá. Tinha um quadradinho marcado default. Ah, legal. Tá? Eu dei ok. É bom deixar o não como default. O não como default. Para não correr o risco de sem olhar, clicar, ou é, não, enter e...
E dá pra perguntar de novo, tem certeza? Vou mandar o e-mail pro chefe antes. Ah, um detalhe, eu nunca pago o registro do banco. Eu sempre marco um flag no registro que ele foi deletado. Uhum. E na exibição ele não é exibido, né? Então lá no select eu só mostro os que são não excluídos, né? Então isso evita e também garante a integridade do sistema, porque você vai estar fazendo uma auditoria e sabe quem que excluiu e ainda pode perguntar por que que você está excluindo e guardar o motivo que o cara excluiu. Tem que ter uma coluna, né, do motivo. Então como que eu faço para deixar ele default ou não, por exemplo? Tá. Vocês viram que eu só peguei definir lá e dei ok, certo? Uhum. E veio para uma linha. Eu vou só dar um enter, ó. E daí ele cria o restante do código. Tá? Quero voltar para ele, para aquela telinha de wizard, é só dar dois toquezinhos naquela caixinha. E aqui, ó, tem o valid button. Né? Qual que vai ser o botão default. Então seleciono ele. Né? Então se você clicar aqui, é o valid, ó, esse aqui é o 2. Se eu marcar esse aqui é o valid, ou 1, entendeu? Então tem condição de pegar e dizer qual que vai ser o padrão, né? Então 2, no caso eu deixaria como valida button, uhum. E o sim deixaria cancel button, certo? Não, sim. O sim fica um vazio os dois. Vazio os dois. Ah, vazio os dois. O cancel button é onde, tipo, não vou fazer nada. Entendeu? Então não continua sendo cancel. Isso mesmo, obrigado. Tá? Então daí quando ele sai do switch dialog, ele preenche o restante das linhas que falta. E daí aqui na linha de baixo, você vai fazer a operação de exclusão. Agora, por exemplo, que na verdade é só uma linha. Isso aqui exclui o registro atual. E esse aqui, ele atualiza a listagem, deixando as linhas que agora existem na tabela. No código ele só apareceu tanto a pergunta quanto os comentários em português. Uhum. Mas no meu caso, que em inglês estava habilitado, vai funcionar da mesma forma se uhum. selecionado em inglês. Isso. No meu aqui, eu coloquei, por exemplo, sim, eu desmarquei a opção cancel button. Uhum. Aí eu voltei para o não, está na validation button, quando eu voltei para o sim, ele marcou de novo cancel button. Ele tem a regra dele, né? Marcando o valid é o que define ele como padrão. Tá. Mas aí no sim ele mantém o cancel button? Não, no sim não tem o cancel button. Tem. Não tem. Aqui, ó. Aqui é o sim, certo? Desmarque. Desmarquei. O que ele marca? Marca no outro sim. Porque você não marcou nada, não. Marca. Tá marcado já aqui, ó. Validation. O câncer, marca o câncer. Aí não vira mais validation. Deu um padrão, galera. O meu eu consegui matar os dois. Cara. Os dois. Câncer e validation. Depende como ele tá clicando. Oi? Depende do que ele tá clicando. Você viu como que ele tá clicando? Então, quando ele clica no. Ele diz marcou o câncer do sim, marcou o câncer no não, só que quando ele marca o validation no não, aí ele desmarca o câncer. Tem que dar uma olhada. Depois eu dou uma olhadinha. Tá. Dou um salvar. Podemos continuar? Depois a gente vai fazer mais testes disso aí. Fechou. Eu fiquei com uma dúvida ainda a respeito do código. Eu tenho uma tela, tem dois switches, certo? O que ele vai fazer? Ele vai exibir duas perguntas. Essa que nós fizemos ali de teste é para pagar. Procedural mesmo. Ele vai descendo e vai embora. Agora, uhum. Se tiver aqui, ele vai fazer. Uhum. Pode também chamar uma classe orientada a objeto e daí da classe você destrói, cria objetos e trabalha. Tá. Tá? Então ali você pode ter uma chamada da classe. Aqui eu consigo criar um método? Sim. Método orientado a objeto. Não necessariamente, eu consigo criar uma função, um método. Sim, que sim. Não necessariamente seja só o código. Sim. Puro. Já vamos chegar lá. Tem.
Tá? Aqui no imprimir, né? Vamos se focar na questão do rádio. Tá. Aqui no código dele, ó, ele tá pedindo para um tal de RPT list RAD file A, né? Só que ele não existe, ó, ele tá vermelho aqui, ó. Tá vendo? Que ele não existe, ó. Então eu vou pegar esse nome e vou criar o relatório dessa tela, tá? Eu só vou fechar todas as telas e vou aqui em reporter. Estão conseguindo acompanhar? Ele só não apareceu, eu abri o código e não apareceu o vermelhinho aqui. Eu cliquei aqui embaixo. Você clica no erro. Eu cliquei no erro, daí apareceu o vermelhinho. Ah, tá. Eu copio então, esse present. Isso. Eu copio o nome para não ter problema de fazer errado, tá? Daí eu vou dar New Reporter. Aqui eu vou escolher o tipo de relatório que eu quero fazer. Etiqueta, mala direta, né? Você vai definir o tipo que você quer. Table, né? Que é o mais comum. Tá? Então eu vou escolher um. Certo? Como eu estou fazendo em cima de tabela, então é a primeira opção. Tabela existente. File. Avança. Sobre o RAD file A. Tá? Avança. Aqui avança. E avança. Ah, um detalhe aqui. Nessa aqui eu já defino que seja A4. Então já subo aqui para cima, coloco o A4. Se eu achar que o relatório vai ser mais horizontal do que vertical, daí eu já deixo o portrait e o landscape. Tá? Já defino as margens, né? 2 centímetros está aqui. 20 milímetros, 2 centímetros. Então vamos deixar landscape. Avança. Aqui tem já as cores mais ou menos do padrão que você quer. Ó. Tem amarelinho, tem azulzinho. Tem algumas coisas já pré-definidas. Você pode criar o teu estilo também. Tá? Não é que tem essas aqui e é só essas. Você pode pegar e criar o teu estilo. Daí é outra coisa. Não tem nada a ver com pattern. É criação de estilo. Daí você cria as cores lá nos estilos. Tá, escolheu ele aqui, deu avançar. Tá lá o nome. Eu acho que deve estar até certo. Deixa eu ver aqui. Ctrl V. Tá aqui ele. E avançar. Ele vai criar o relatório. Ó. Tá criado. Verdinho, criou. Sumiu aquele vermelhinho que tinha antes. Não tem mais. Né? Tá aqui o relatório criado, já vai montar em cima do que você apontar no radiar, certo? E assim por diante, você vai pegando e criando essas janelas que ele chama, ó, aqui em imprimir código, ó, não tá mais vermelho, né? Vamos pro outro, e assim por diante, ó, e vai criando as telas. Eu vou criar aqui o meu... O que deu, não deu certo? Deixa o meu vermelho aqui. Deixa o modinho. Faltou o Tails aqui. Só que no report não tá aparecendo esse cara aí. Ele aparece, ó. Tá aqui ele. Ah, aqui não tava salvo. É, tem que salvar. Que daí ele existe em disco, dele aparece aqui. Cada objeto criado aqui no lado direito da tela é um arquivinho que vai ser criado dentro do teu diretório. Tá? Agora apareceu, né? Tá aqui ele. Aqui no RAD pattern, vamos criar o form dele, tem o table. Então aqui é o botão direito, new window, e vamos criar o form da query. Tá? Então em vez de data file, eu quero query. Daí pego o query select e daí aqui só nets. Tá feito. Já diminuiu mais um erro, né? Fechou. Salvou. Ele ficou fora da caixinha do RAD query. Eu vou pegar ele aqui embaixo. Vou pegar aquele de baixo e jogar no RAD query. Olha lá. Como que é teu nome? Danilo. Estou soltando lá de baixo e trazendo para a pastinha. Soltei,
ficou junto, ó. Table e form. Tá bom? Tá. Vamos aqui em table. Aqui no new, ele não pode estar vermelho mais. Ó, não tá mais vermelho. É. Daí aqui agora o relatório. Mesma coisa. Vou dar um copiar do vermelho do relatório. Vou em reporter e vou criar o relatório sobre a query. Mesmo procedimento, table. Daí aqui eu posso ir nessa primeira opção, só que daí pegar o último. Tá? Porque é a query e não o arquivo em si. O arquivo em si pode, no caso de Classic, pode me corromper a base em rede. No caso de eu usar o Classic com client server, eu vou usar consultas SQL, então não vou ter problema de corrupção de dados. Então eu vou usar o de baixo, tá? Aqui avance, landscape, avance. Pego amarelinho, avance. Coloco aqui o nome que eu copiei lá do vermelho. Avanço. Salvo. Fecho. E agora eu só tenho dois avisos. Nem erros não tenho mais. Tá? Aqui. E aqui. Pronto. Não tenho erro mais nenhum no projeto. Tá certinho. Isso é o meu RAD pattern fazendo sobre tabela e fazendo sobre query. São as duas formas de fazer. Eu posso fazer mais um fazendo uma tela só, que vai ser o form e o table numa tela só usando o plano. Tá? Então aqui é o botão direito, new custom folder. E vamos colocar aqui RAD com plano. Plane. Tá? RAD plane, ou seja, eu tenho o CRUD numa tela só. Só que em camadas diferentes, como fosse AutoCAD. Camada 1 tem o form, camada 2 tem o update. Tá? Então agora vamos lá. Então, botão direito. Estão acompanhando? Tá estranho a máquina. Depois eu vou dar uma olhada aqui, tá dando. Agora meus fluxos, dois avisos. Só aqueles dois avisos, clica duas vezes nos dois avisos e clica no none, lá em cima na janela. Pega os dois avisos, dois cliques nos avisos e none. None. Ele abre uma janelinha que... Primeiro, não? Ok. Beleza? Os dois, né? Pega os dois. Pronto. Pronto, daí ficou sem erro, né? Aí salva. E agora vamos fazer o RAD plano. Ou seja, como nós já temos toda a programação, eles estão funcionais. Toda a programação de incluir, alterar e excluir já existe nesses dois exemplos. Então nós vamos criar agora uma janela do zero. Tá? Para o nosso RAD pattern. Tá bom? Então, a new window. New window. Blank. E o verdinho. New window, blank. E daí vamos colocar lá que é um RAD plane. É do file A. File A. Certo? RAD plano ou plane, né? Eu escrevi plane, file A. O file A é da tabela metatabela, aquela tabela faz de conta. Certo. Que ele vai em cima dela apontar para a tua tabela, que daí ele vai criar a janela em sequência. Bom, ele criou aqui uma janela vazia, tá? E aqui nós estamos no plano zero,
camada 0. O que eu fizer na camada 0 vai ter em todas as camadas. E como que eu chego para as outras camadas? Como que eu avanço a camada dentro do form? Eu venho aqui em Window, e eu tenho aqui Planes. Tá? E esse Planes aqui, eu tenho lá Page Down e Page Up. Ó. Page Down. Tá? Page Down. Cadê você? Aqui, ó. Número 1 apareceu. Certo? Page Up, camada 0. Page Down, 1. Page Down de novo, camada 2. Quantos planos eu tenho? 2 planos e uma camada 0. Tá? Não, parece assim que não aconteceu nada. Né? Apareceu só esse número 2 ali, ó. Uhum. Certo? Mas imagine que é como fosse um bolo de camadas. Eu tenho a camada 0, a camada 1 e a camada 2. É que nem o prédio. Eu tenho a camada térreo, daí o 1 e o 2, tá? O que eu colocar no 1, no 0, né, com a tecla Page Down, Page Up, eu avanço, Page Down, eu volto. Eu posso pegar agora aqui em Creation e colocar o botão Fechar, digamos aqui, que vai ter em todas as camadas. O Fechar não teria em todas as camadas? Então, eu poderia colocar aqui o botão direito, Editar, e colocar aqui um Sair, certo? Posso pôr um Sair. Eu não estou te acompanhando porque eu estou lá atrás. Porque eu tive que abrir. Tá, então pode vai. Seguir, eu vou atrasar. Eu vou tentando chegar. É, você vai criar uma janela branca e colocar um botão. Mais nada. É, que eu estou criando um report ainda daquele último. Aham. Deu pau. Se quiser deixar o report para depois. É só nets, né? Não tem segredo. Não vai atrapalhar. Cria a janela nova. Vai lá no Window e cria a janela nova. Aonde que eu coloco o botão? Em Creation. E daí, Button. Criar uma janela e colocar o botão Sair. Criar uma janela nova, tem que pôr o botão Sair, é isso? Isso, mais nada. Dá pra atrasar. Qual o nome que a gente pôs aí? O nome da janela, qualquer nome. É só para teste. É Red File A. Plano, né? Red Plano File A. Mas pode ser qualquer nome. Aí é só por organização, né? Para daí na hora de você ir fazendo os planos, ir fazendo as telas, você fazer certo. Você tinha falado das camadas Page Up, Page Down? Isso. Page Down vai criar novas camadas e Page Up vai voltar para as camadas anteriores. Só uma pergunta. É, ali do lado ali da janelinha que você está criando, a gente viu aquela bolinha carregando. Aquilo ali seria o quê? Que está compilando? Aqui? Isso, desce um pouquinho. Aqui? Isso, o que seria isso? Isso aí é tempo de desenvolvimento. Ele está cronometrando o tempo que você já está naquela janela. Então, eles têm um padrão que quando fecha, ele vai pintando de azul. Quando fecha o tempo, você já deveria ter feito a janela. Ah, entendi. Então, pela complexidade, ele tem um cálculo de desempenho de que o tempo que você já está nessa janela já deveria estar pronto. E daí você consegue avaliar se o cara é bom programador ou é lento. Mas ele não chega a fechar a janela, não. Não, não. Ah, tá. Ele só demonstra que você ou está muito bom ou está muito ruim. Ah. Entende? É o cara que analisa a parte de performance. Porque se você fechar, ó, aqui no xizinho, dá um yes, aqui eu sei que quanto tempo que eu já tô programando, ó. Tá vendo? 260 linhas de códigos no total já tem o projeto, 134 comentários, 38 processos. Aqui ele tá dizendo que eu tô usando o RAD, né? Porque ele colocou pool, né? Se eu entro com o meu usuário naquela telinha amarela, antes de entrar no InDev e coloco o meu usuário e senha, daí ele começa a contar para o usuário Adriano quantas linhas de código o Adriano escreveu, quanto que ele desempenhou no projeto. Adriano, como é que você adicionou o botão aí? Aqui, ó.
Vamos lá no form. Vai em creation. E button. Tem duas formas de fazer o botão sair. Uma você escrevendo ou outra usando o wizard. Tá? Vamos com a escrevendo primeiro. Botão direito, code. E aqui você vai dar close. Abre e fecha parênteses. O meu deu uma mensagem, please, não, present action, close the windows, cancel. Close the fecha parênteses. Certo? Certo. Então, ó, botão direito no sair, code. E daí aqui, em ao clique, ele vai dar um close. Aqui embaixo, ó, ele tem outros eventos, ó. Aqui nesse último, ele tem várias, ó, clicar com o botão direito, clicar com o botão esquerdo, passar o mouse por cima, ganhar em focos, né, com tab, mas não clicar. Então, você habilitando um deles, né, marcando aqui, ele vai criar mais uma subdivisão aqui, ó, tá? Estão vendo? Left button, e daí aqui o que eu escrever, digamos, somente com o left button do mouse que vai ocorrer aquele código. Se for com o direito, vai fazer outra coisa. Posso abrir um pop-up, um menuzinho flutuante sobre o botão. Então aqui eu crio os eventos que eu quero. Né? Se eu não quero, só venho aqui, desmarco e feito. Para eu dar um gol só no formulário, eu tenho que estar com o formulário na tela? Isso. Abre o formulário e dá o gol. Gol do meio. Tem que estar o gol. Tem que estar sim e gol. Esse aqui. Não esse. Esse. Por quê? Esse aqui vai compilar quando tem já uma janela mãe. Nós não temos janela mãe ainda nesse projeto. Que seria a janela que tem um menu. Né? Nós não fizemos ela. Era interessante fazer, mas não fizemos. E daí, então, se dá um gol, ele vai abrir só essa janela que tem o botão sair. Ó. Clicou, saiu. Né? Se eu quiser que esse botão aqui não seja por código, eu apago esse código, close, venho com o botão direito no sair, vou em description, e aqui tem o ação, action, bem no meio da tela. E aqui eu tenho um monte de opção, ó, maximizar a tela, fechar a janela. Quando eu peguei no F2 lá, para entrar no código, ele já me deu essa opção. Isso. Close the window. Aí eu cliquei com fiz ação, sem usar o close. Sem usar o close. Aí só que eu escrevi o close também para garantir, mas vou tirar aqui. Não precisa ter duas vezes. Se você entrar aqui no sair e der code, ó, ele fica essa linha assim, ó, diferente. Pô, mas como que o cara enfiou esse negócio aqui, cara? Não tem como apagar. E não tem como apagar, que filho da mãe, né? Então, já tem algumas funções que são básicas. Ó. Eu posso dar copiar, colar, né? Comandos normais, né? Ir para o primeiro registro, ir para o último registro, para o próximo. Sabe aqueles botões de navegação de videocassete? Então, isso aqui você não tem que programar nada. Coloca o botãozinho e diz que é Frisch Record. Ou já tem até o desenhinho ali, ó, tá vendo? Não tem como errar. Entende? Não tem como errar. Eu coloco lá o botão aqui, ó. Largo aqui o botão, botão direito, pro description, vou aqui em action e eu quero que vá para o primeiro registro. Daí a única coisa eu pego e faço assim, ó. Um pipe menor para ficar lá, ó, o ícone lá. Vá para lá, vá para o último, vá para o primeiro, vá próximo a próximo, entendeu? Não programei nada, né? Já está feita a programação aqui em Action. Eu posso fazer tudo isso que tem aqui, são comandos já programados. Como copiar para a memória da máquina, já está pronto. Simples assim. Ah, eu não quero que esse botão esteja aparecendo na tela, mas eu quero teclas de atalho. Joga ele para negativo da tela e vai usar. Não programou uma linha de código e funciona. Né? É bem bacana isso. Beleza? Então tá ali o sair.
né? Isso está na camada 0, tá? O que, que nós vamos fazer? Vamos salvar. Vamos lá para o table. Todo mundo acompanhando? Uhum. Botão sair está funcionando. Uhum. Vamos para o table. E vamos selecionar... Não, eu não quero esse aqui. Eu quero aquele mais bonitinho. Esse table aqui que eu já coloquei os botãozinhos lá em cima. Eu vou marcar tudo. Tá bom? Ctrl. Ctrl e clica. Mais nada. E dá um Ctrl C. Ctrl. Para marcar todos. Ou você pode fazer assim, ó. Segura Ctrl, ó. Eu dou menos um com a rodinha do mouse, ó. Ó. Eu dou mais um, menos um, usando a rodinha do mouse com a tecla Ctrl pressionada. Uhum. Ctrl e rodinha. Né? E daí eu posso laçar, ó, também. Tá? Né? Pego daqui de fora da tela e trago para cá, em diagonal. Tá? De cima para baixo ou do outro lado para baixo ou de baixo para cima vai funcionar. Tá? Ctrl C, fecha a janela que você tem e volta para aquela que é do plano que a gente está brincando lá, que tem um botão sair. E vai dar um page down e vai ter que aparecer o número 1. Vai dar page down, que vai ser a página 1, e vai dar um Ctrl V. Ó, ele veio, só que não colou ainda. Eu dei apenas Ctrl V. Vou posicionar e daí vou dar um toque no mouse. Ctrl V. Mas o outro page down. Page down. Né? Tem que aparecer o número 1. Apareceu o número 1 azul? FN page down. FN, porque daí o teclado de notebook é abreviado. E daí deu um toque, tá tudo ali, né? Então, esse sair daqui eu vou apagar porque ele tá na camada 1. Só deixo esse aqui que eu deixei fora pra eu usar. Você trouxe a table também? Eu trouxe tudo. Tá? Daí aqui eu vou arrastar pro lado, ó. Tá bom? Quando fechar, então você tá com fogo, né? Eu deixei o que eu tinha já programado lá, que está na camada 0. Tá bom? Vamos dar um salvar. Beleza? Vamos agora para o form lá do rádio tabela, tá? Vamos para o form. E vou laçar o bloco inteiro. Ele tem uma área escondida aqui, né? Tem uma área transparente. Mas pega tudo, tá? Então pega todos os componentes dessa tela. E dá um copiar. Porque essa área quadrada aqui, onde tem o campo, é a área de plotagem que ele vai ler a tua tabela do teu SQL Server e vai plotar um campo abaixo do outro sozinho. Ele vai fazer sozinho a colocação dos campos. Entendeu? Vou dar um Ctrl C. Não. Eu peguei, entrei na WinForm RAD. Aqui, ó. Nesse aqui, certo. Entrei nele e lacei. Laçou ele todo. Lacei todo ele e dou um Ctrl C. Mais nada. Ele já está todo programado. Não tem por que mexer. Né? Ele já tem uma programação fiel e bem resumida. Ou seja, não tem enrosco ali. Vou dar agora um page down na tela que nós estamos trabalhando com planning. Certo? Só ficou o botão sair. E vou dar no número 2, o Ctrl V, e vou colocar ele aqui. Tá? Pode esticar? Pode. Né? Você pode pegar e deslocar eles, né? Fazer aqui um deslocamento. Trazer um pouquinho para baixo aqui. Tem como renomear um objeto aí? Claro. É só bater o botão direito e renomear. Não dentro do form, estou dizendo ali no Project Explorer. Né? Por exemplo, o RPT, que tem como renomear? Aqui? Esses aqui, trocar o nome? Sim.
Aqui ele ganhou, quando você entra aqui, ele tem o botão direito do Report Description, e ele no disco tá esse nome aqui, ponto alguma coisa. Se você renomear, ele vai permanecer com aquele nome que ele ganhou ao nascimento dele, mas esse nome você pode dar outro, tá? Mas fisicamente no disco ele permanece com aquele nome, tá? Ele troca, digamos, visualmente, mas fisicamente ele... O efeito do projeto, trocar aí é o suficiente. É, vai funcionar. Aí vai ter um alias lá que ele sabe que fulano é fulano. Tá bom? Aqui, ó, eu quero deixar todos os botões iguais do mesmo tamanho. Então eu laço todos os botões. Beleza? Vou em alinhamento. Alinhamento. Aqui em cima. E daí aqui eu tenho esse sum size, ó. Sum width e sum height. Tá? Então eu vou nesse width. Ele ficou deslocado para fora da tela ao sair, certo? Eu venho daí nesse aqui, que é o alinhar à esquerda. E ele daí alinha à esquerda. Adriano, entre eles não tá legal. Daí eu venho nesse sum space vertical. Nesse aqui. Então usei esse aqui, usei esse aqui e depois vim nesse aqui. Então é bem completo. Tá? E ele distribui daí os objetos que eu estou trabalhando. Beleza? Tá. A princípio já estaria certo. Nós fizemos uma janela que tem as duas camadas. Uhum. Só que eu tenho que fazer com que ele funcione como duas camadas. Porque a programação que eu trouxe de lá é abrindo uma outra janela. Uhum. Certo? Então eu vou voltar para a página 1. Tá bom? Na página 1, aqui no novo... Eu vou em code, e em vez de ele estar fazendo um open the window, then, e não sei o que mais, eu vou pegar, apagar essa palavra open, e vou colocar aqui, tirando também parênteses, ponto, ponto, plane. E daí vou colocar que ele vai para o plano 2. Eu fiz isso aqui. Eu aumento. Calma. Tá difícil. Calma que eu aumento. Aqui fica grande. Bem grande. Ah, in, for, eu fiz isso aqui de escrita. E o resto eu removi. Você tá no Hide File A, certo? Isso. No botão novo. Né? Naquele que é os planos, né? Estamos trabalhando tudo em cima desse... Rad file, rad plane file A. Esse aqui de baixo, aqui, ó. Certo. Que é onde que. No novo é validate, quer dizer. É, aquela janela nova que a gente criou, o botão sair, que estamos lidando. Ponto, ponto, plane to, isso. Isso, que daí ele vai pra cá, né? Apareceu aqui como. Ele vai pra cá. Plano 2, será que esse nome conheceu? Daí aqui no alterar, ó, botão direito, code. Aqui ele vai fazer isso mesmo. Aqui ele vai tirar o open. Vai aqui no final. E ele vai ter ponto, ponto, plane, to. No alterar também. Eu tiro a palavra open e coloco plane. Certo? Porque eu estou na mesma janela. Qual a vantagem de trabalhar com plano? O tempo de abertura entre um plano e outro é instantâneo, não tem delay, deixa rápido o projeto. Abrir uma janela sobre a outra, você vai ter um delay de um milésimo de segundos, você vai até abrir a janela, entendeu? Ela vai estar abrindo também a tabela que já estava aberta, ela vai estar fazendo duas consultas. E aqui não, ele já está aberto e só vou reposicionar no valor que eu quero. Mas também a primeira vez que eu abro uma tela com mais, ela deve demorar um pouco mais para carregar, que ela já carrega todos tudo, os tá tudo lá.
Entendeu? Ó, muito rápido. É. Muito instantâneo. Mas a abertura de um form e depois de um table e depois de um form dá um delayzinho, porque é duas telas abertas, né? Fazendo uma comparação bem, bem boba. É só mais ou menos trabalhar com div lá na web, né? Exato. Tudo carregado, você vai escondendo. Isso, é tudo instantâneo. Né? Qual que é o código do novo? Rapidinho, só dá uma confirmada aqui. Fechar. Voltamos no novo. Code. É o if, o nome da janela, ponto, ponto, plane 2. Ah, então tinha esse open aqui. É, no open não vai ter, senão vai ficar vermelho o código. Tá? Isso. No excluir, parará, table, não tem que fazer nada. Não faz nada. Já está certo. No imprimir, também não faz nada. Tá bom? Beleza? Só tiramos a palavra open e colocamos plane 2 para incluir e para alterar. O novo e para alterar. Né? Aqui pode ser novo, vamos por incluir. Incluir. Tá? Vocês têm que definir bem certo se vai ser incluir, alterar, excluir. Tem que ser em todas as janelas. Não pode ser numa é novo, no outro incluir, senão vira uma zona na cabeça do usuário. Tá? Também tem que ser assim: inclui, altera, exclui, ou incluir, alterar, excluir. A conjugação do verbo tem que ser igual para todas as telas. Tá? Inclui, altera, exclui, daí na outra incluir, alterar, excluir. Delete, deletar, excluir, né? Modificar, alterar. Você tem que definir quais vão ser as palavras que vão ser em todas as telas. Senão vira uma salseira. Pô, numa tela é incluir, na outra tela é alterar, na outra tela, né? Outra tela é novo, meu Deus do céu. Quantos comandos tem nesse comando? É só 3 comandos. Incluir, alterar, excluir. E, no caso, se tiver o botão imprimir, imprimir. Né? Não fazer nomes diferentes, né? Senão o usuário vai te pegar você pelo pescoço, né? Não entendo o teu sistema. Daí você pensa, né? Não é possível, mas ele vai entender que novo é incluir. Ele vai querer saber qual que é a diferença entre um e outro, né? Pronto? Aqui na parte cinza, ó, presta atenção onde que é a parte cinza que eu falo. Aqui é a janela e aqui é a parte cinza, ou a parte cinza. A parte cinza, lado negativo, é a esquerda, aqui. Né? O que eu jogar aqui é negativo, a posição do objeto, menos tantos pixels. Para cá é positivo, tá? Então, da borda para cá, positivo, no produto cartesiano da tela. Daqui para lá, negativo. Né? Menos 1, menos 2, menos 3, menos 10 pixels para lá. Né? É ampliando para lá. Então, aqui seria como se fosse a linha zero. E aqui a linha zero do Y e aqui a linha zero do X. Tá? Então, aqui é o ponto zero. Tá bom? Certo. Tá? Então, é mais ou menos assim que funciona. Ah, ponto zero descontando a barra de título. Então, o ponto zero é aqui, ó, pertinho do iniciar, aqui do incluir. Um pouquinho mais para o lado. Bem rente a linha seria o ponto zero. Ó, se eu colocar aqui, ó, pode ver, ó, 6 de 6, né? Então, quase zero, né? Não é para cima. Tá? Então, isso aqui é o produto cartesiano dele. Então, na área cinza, botão direito, code. Ele tem aqui, ó, procedo e my window. Certo? Uhum. Aqui, nós vamos colocar uma linha nova e vamos dar um Ctrl V. Só que aqui vai para o plano 1. Tá? Deixa eu ver se é esse nome mesmo, né? Não. Winrad Plane. Plane 1. Tá? Esse nome. Até temos que dar uma revisada, sei lá, também tá Winrad Plane File A. Tá? Eu esqueci desse detalhe, tem que estar esse nome.
Senão ele vai procurar lá nas janelas antigas, né? Posso fechar? Então, porque ao abrir a janela, eu tenho que apontar para isso. Ah, aqui, ó, detalhes, galera. Lá onde tem aquele if, lá no novo, é esse nome aqui. É o winradplane-file-a. E no alterar também, é o winradplane-a. Senão ele está apontando para uma janela que não estamos nela. É o tal chamado Ctrl-C, Ctrl-V e acreditar no Ctrl-C, Ctrl-V. Tá? Porque aqui a janela é radplane-file-a. Então aqui é radplane-file-a. Entendeu? Se eu estou no radplane-a, é para o radplane-a, não para outra janela que eu copiei o código. É o chamado Ctrl-C. Eu trouxe de lá o código e trouxe para cá. Eu tenho que acertar para o nome da janela que eu estou criando. No alterar também. Também. Né? É winradplane-file-a. Ia dar pau, mas ia fazer, ia dar um manhaca. Ó, então, agora nós estamos com a radplane-a funcionando. Vamos ver. Radplane-file-a aqui deu o vermelhinho. Tem que ser o nome que você deu para ela. Qual o nome que você deu para ela? WinRadPlane-A, tem que ser o nome que você deu para ela. Esse nome aqui, ó. Sim. Tá? Esse aqui. Esses dois aqui estão antigos, ó. Nós estamos trabalhando em cima dessa aqui. Show. Quando ele aparece, ele tem licença, só dá enter, né? Isso. Ele já libera. É, pode dar end e enter, né? E pro final da linha, dá enter, ele relê e dê certo o nome. É, aqui, ó, eu vou dar agora um page down e vou para a camada 2, certo? O validate, que é o gravar, então vamos salvar, chamar ele de gravar. Gravar. Tá? Vamos em code do gravar. E esse return não é isso que vai acontecer. Ele não vai retornar para a janela que chamou ele, porque ele está na própria janela, entendeu? Então, essa linha aqui eu vou apagar e vou dar um Ctrl V, ponto, ponto, plane, o quê? Um. Né? E não vou dar close na janela. Essa linha aqui eu tenho que remover, esse action. Entenderam? Aqui é porque eu vou estar na mesma janela, só estou trocando de volta, volte para o plano 1. Eu estou no plano 2, eu tenho que voltar para o plano 1. Lógico, né? Bem, bem básico. E essa ação de fechar, eu tenho que remover do botão. Então vamos dar um fechar aqui, no xizinho. Lá de cima. Tem que salvar? Ele tá salvo. Ah, ele tá salvo. Ele é salvo. PTN gravado é o, era o validate. Isso, validate. Né? Code. Eu coloquei isso aqui apenas. Você renomeou. É. Na verdade, eu não vou fechar a janela, né? Do jeito que estava aqui escrito. Eu vou retornar do plano 2 que eu tô, né? Aqui. Plano 2. Para plano 2 para plano 1, porque eu estou trabalhando com a mesma janela, só que esse action aqui não está legal, né? Então eu vou fechar, vou aqui em gravar, description e vou pôr none aqui, ó, nesse action aqui, bem no meio da tela. Eu vou rolar para ele ser none. Vai ter um X assim e a palavra none. E daí tá ok. Se eu entrar de volta no gravar, ó, terminou o código aqui, ó. Aquela linha que eu não consegui alterar aqui embaixo, de ação, ó, sumiu. Aquela 1, 6, a sétima linha sumiu. As actions estão onde mesmo? Em general? Botão direito, description. Na general, e daí bem no meio da tela tem action. E daí você vai rolar até achar a palavra none na listinha.
E daí remove a ação do botão gravar de fechar a janela. Não quero que feche, eu só quero que volte o plano 1. O cancelar, vamos ver como que está. Também ele só volta para o plano 1. Então é a mesma coisa, ponto, ponto, plano igual a 1. E mais nada. E ele não vai fechar. Então tiro aqui do description a ação de fechar, coloco none. Então aqui é cancelar. Tá? O imprimir, ó, se eu quiser que o imprimir faça um preview do relatório antes de imprimir, eu deixo essa linha. Se eu não quero que ele faça o preview e já saia imprimindo, eu só pego e comento essa linha aqui, ó. Pronto. Se eu quero que ele já saia imprimindo, é só comentar a linha. Clica no botão, está imprimindo. Sem dar preview. Tá? Mas normalmente é bom dar preview. Tá? E daí ele vai fazer o restante. Né? O resto tá certo. Não precisamos mexer nada. Beleza? Você pode só passar de novo pelo cancelar, por favor? Sim. Só deixa eu salvar aqui. Fechar. Vou salvar. Voltamos pro nosso RAD Plane. É o cancelar? Cancelar é só vai para o plano 1. Ah. Não pode ter aquela linha azul lá que é o ação. Tá. Tá? Então, ele abre a janela, aqui ó, no botão direito no code, ele abre a janela no plano 1, não no plano 0. Entendeu? Daí ele está no plano 1, então ele vai estar como se desse esse PG down ali e vai estar no plano 1 e eu vou estar enxergando a lista de dados. E no plano 2, ele vai estar mostrando os campos de cadastro. E quando é gravar, ele só volta para o plano 1. Ou seja, eu tenho todo o código, toda a estrutura de programação já está tudo certo. Praticamente só adequamos para ser uma janela só. E não ficar fechando a janela ou abrindo uma nova janela. Só trabalhando com plano. Então, em vez de ter aquela montoeira... Table, form, table, form, table, form. Ou seja, fazer duas telas para fazer uma coisa que é um CRUD, faz tudo numa só. Né? Você vai ter uma tela que é especialista de ser um table e um form ao mesmo tempo. Ela vai abrir muito mais rápido, teu usuário vai gostar da performance. Entendeu? E é muito mais fácil de gerenciar, de cuidar dela, de dar manutenção também, porque está tudo ali. Né? É o cadastro de cliente, então eu tenho a listagem do cadastro de cliente e tenho... os campinhos de alteração dele também. Posso colocar aqui aqueles botõezinhos de navegação, né? Tipo, vai para o primeiro, vai para o último, dentro da janelinha, né? Você faz tudo numa tela. Ah, eu quero que o cara liste todos os registros, veja os cadastros. Tá tudo ali também, entendeu? Então, isso torna uma maneira de programar bem legal, né? Ó, se nós dermos um go aqui... Ó, como que ficou a tela? Abre muito rápido esse negócio. Ó. Posso clicar? Olha lá, clicou, abriu. Vou dar um incluir. O que que deu? Vamos lá, no 1. Code. Aqui não vai ter esse if aqui, não. É direto. É assim só. Não tem o if. Incluir. Foi. Tá? Não tem o if. Tá? Vamos no alterar. Também. Não é if. Porque o plano, a maneira de tratar ele é diferente. Então não tem o if. É só... o plano vai dar certo. Como não tem registro, então ele não vai fazer nada. Então, a princípio, está feito. O if, o incluir, só tem um detalhe, tá, turma? Aqui tinha um if e um end aqui embaixo. Tinha if e end. Tira o end e tira o if e o then aqui que vai funcionar. Tá? O plano não precisa de if. Ou seja, é menos código ainda.
É só no incluir, que não precisa cliff, tá? Daí dá certo. Até aqui, trabalhando com rádio pattern, né? Agora vamos salvar, compilar o rádio pattern, colocar ele no diretório que deve ser, e vamos usar para ver se funciona. Ele está mandando um F para mim, que o título da janela que eu criei dos plants... Tá em branco. Ou tá vazio. Isso. Bate o botão direito, né, na janela. Aqui, ó. O que tá acontecendo para ele? Isso aqui, ó. Você bate o botão direito na janela. Description. E aqui, ó, tá em branco. Aqui você vai colocar o nome aqui, ó. Aqui e aqui. Então tem o nome aqui, aqui e aqui. Então se der ok, vai estar certo. Esses nomes aí vocês vão adequar para ficar um nome mais bonitinho, que é só um treinamento, tá? De rádio pattern. Vocês vão adequar. Tá faltando o nome da janela em inglês, só que eu clico aqui em inglês e ele não. Deixa eu ver. Setinha para baixo só. Acho que dá certo. Foi? Foi? Só setinha para baixo. Beleza? A princípio, o nosso rádio pattern está pronto e o nosso diamantezinho dele está bonito. Você costuma dar nome de objeto em inglês e português também? Não, só um. Né? Só um. O description, sim. O description dele eu coloco. Agora, nomes. É que o teu está com duas linguagens, né? Isso. Tá, então daí tem que pôr. Se for em branco, ele não compila. Daí eu. Ctrl-C, Ctrl-V. Dois nomes pro objeto? É, porque daí ele faz... É, na verdade, não é nome pro objeto, é nome do caption do objeto. Ah, é, da caption. Da caption. Ah, né? E como é do, coincidiu com o nome que eu dei no objeto? É, mas acho que por isso. É porque ele é multilinguagem, teu projeto. Aqui eu fiz não multilinguagem. Uhum. Entendeu? Aqui, ó, como que eu sei que ele é multilinguagem ou não? Aqui no P do projeto, ó, em projeto description... Bem aqui no início, ó, uhum. Que é o início do projeto. Eu venho aqui e vejo como que tá aqui minha análise, né? E aqui, ó, linguagem. Eu já vejo que ele é uma linguagem só. Posso adicionar outra linguagem? Posso. Qualquer momento eu posso fazer isso. Uhum. Só que daí vai aparecer as linhas vermelhas lá, que daí estão em brancas. Tem que preencher. Daí você tem que preencher. Ele não deixa fazer errado. Uhum. Tá? Aqui no P do projeto, a gente vai colocar aqui também o seguinte, ó. Aqui inicialize rádio, a gente vai fazer o quê? Diga. Desculpa, eu estou dando go aqui, ele faz que vai abrir e parece que não abre. Já vejo. Aqui no inicialize rádio, a gente vai colocar o seguinte código, ó. H, modify struct, aqui, ó, o último, tá? Hmodify struct, e vou escolher esse all files, certo? Vírgula, e vou marcar essa opção background task manager, né? O que que é, tá, background task, o que que ele faz? Importantíssimo esse comando. Ele vai pegar a análise que você desenhou, você e tua equipe, e vai olhar lá na hora de abrir o projeto na máquina do cliente, se for uma base local, ele vai pegar e acertar a base de acordo com o que você está mandando para ele, no EXE. Uhum. No EXE tem tabelas de A a Z, e no cliente tem de A a T, uhum. Ou A a B, e daí agora vai ter as outras demais tabelas. Tá. Ele vai criar... Em background, em segunda instância, a criação dessas tabelas que ele não tinha. Uhum. Tá? E o outro comando importantíssimo é o H, create if not found. Vou escolher all files e vou colocar uma senha nessas tabelas. Aqui, América, net, senha. Ou seja, se alguém tentar abrir
as tabelas, vai pedir senha, porque está criptografado. Tá? Como vai ser um exe, vai estar assemblado isso. O cara vai ter que, no mínimo, saber desassemblar. Uhum. Ou seja, não vai ser muito fácil. Bem complicado. Então, isso estando assemblado, fica inviável do cara descobrir a senha dos arquivos. Entendeu? E, então, o primeiro é o quê? Verifica a estrutura das tabelas. Certo? O segundo, ele cria se não existe. Se não existe e coloca a senha nas tabelas. Então, nas tabelas, que telas? Imagina escrever uma coisa e escreve outra. Deus, eu estou me traindo sozinho. Então, duas linhas mágicas. Sem elas, você fica vendido na ferramenta. Hmodify struct de todas as tabelas, faça em background. Hcreate if not found de todas as tabelas, colocando a senha América Net senha. Então, se alguém clicar na tabelinha com dois cliques, ou ao pegar um editor de HFSQL, ou de um banco que aceite isso, ele vai pedir o usuário e senha. Então, o cara não vai conseguir ver o que tem nas linhas do banco. Importantíssimo isso. Então, assim, você evita que o cara enxergue os dados de um arquivo. Se você fizer com arquivo .ini, o cara vai abrir num bloco de notas. Vai dar risada, tá aqui o IP do servidor, vou dar um drop no servidor, vou pintar e bordar. Uhum. Né? Com base no ANA. Com base no ANA, ele vai fica... Vai criar os data files. Vai criar os data files, lá os .fic, que vai estar totalmente protegido, criptografado. Velocidade de leitura tanto quanto de um INI. Não tem... E ainda você consegue fazer busca dentro dele. Fazer a leitura sequencial, né? Pode fazer leitura específica por um filtro, né? Então é muito melhor um HFSQL do que um INI. Então não usem INI, usem... Tem que usar esse primeiro comando, porque na hora de rodar, se não tiver, vai criar. Isso. No primeiro comando, ele vai ver a estrutura se tem três colunas e você está mandando quatro colunas. Então ele vai criar a quarta coluna sozinho. O alter table ele faz sozinho, nessa linha só. Todos aqueles comandos de... Ele compara só a estrutura, não dados, né? Ele vai colocar uma estrutura, tipo, você tem um engradado de cerveja que entra seis cervejas, agora vai ser 12 cervejas, e vai lá, abre lá o engradado e aí faz a emenda nele e coloca para guardar mais 12, mais então, 6 cervejas. Se a cerveja tava, se dessas 12 garrafas, tinha uma que tava bebida meio litro... Ele não coloca meio litro ou enche? Não. Então ele não olha os dados, ele não, só a estrutura. Ele vai deixar as garrafinhas onde estão, né? E você vai estar colocando uma coluna nova. Não vai mexer nas que já tem dado. Não pode. Porque daí ele vai zerar a coluna. Uhum. Né? Numa tabela, você só adiciona. Nunca remove coluna sem antes verificar se todas as linhas da coluna estão vazias. Né? Então, primeira coisa, e por partes, né? Você não pode fazer tudo ao mesmo tempo. Tipo, primeira versão que se mandou para o cara tem três colunas. Daí você pegou na outra versão, agora tem quatro colunas. Beleza? Daí na outra versão, agora tem cinco, mas a quarta não vai ter mais. Mas as três vão permanecer e a quinta vai permanecer, mas a quarta não. Não. Você vai mandar uma versão para ele que você vai estar excluindo a quarta coluna e depois adicionando a quinta coluna. Entendeu? Que daí no final vai ter quatro colunas. Foi claro? É meio confuso, mas é lógico. Eu não posso pegar e fazer toda uma modificação, né, do projeto. E eu tenho, digamos assim, muitas empresas. Eu tenho que fazer por passos. Essa versão eu vou fazer o quê? Primeiro, popular as colunas que eu preciso. Putz, mas tem coluna que eu tenho que remover. Não é a hora. O que é mais prioritário? É criar a coluna nova e dar o recurso novo para o usuário? Ou limpar a base? Limpar a base vai ser por último. Entendeu? Então, você vai daí mandar uma nova versão que daí você mata as colunas vazias.
Mas isso depois que já tá tudo ok. Entendeu? E daí você customizou. Então é por prioridade. Prioridade é o quê? Fazer funcionar. Depois organizar, tá? Ele se perde. Pode dar uma merda. Tá? Pode dar uma merda. Você fazer. Tava com 4, daí você mandou com 5 e você excluiu, e daí você mandou. Cara, eu acho que pode dar uma merda. Tá? Pelos meus testes, eu vi que zerou a coluna. E eu não queria que tivesse zerado nos meus testes. Né? Tipo, dando aula para meus alunos e tal, eu percebi que ocorreu. Então, eu aconselho primeiro, vai colocando as colunas, vai dando append. Concatenar e excluir ao mesmo tempo. E depois, quando for limpar, limpa uma vez só. Né? Então, é a versão de limpeza, de purge. Tá bom? É o que eu aconselho. Fazer o purge e o append de tabela ao mesmo tempo pode dar um BO. Tá? Tenta imaginar que ele vai fazer uma coisa de cada vez. E já está fazendo um monte de código que você não vai precisar fazer. Já está um bom. Né? Duas linhas de código já está fazendo tudo isso para você. Você teria que fazer lá alter tabela, alter table, parará, adicionando a coluna, parará, depois da coluna da outra coluna e tal, e enter, e esperar, puxa, deu certo, não deu. Ele está fazendo tudo certo, né? Quando ele se aplica somente para quando eu tenho base local. Tem sentido? Não, no servidor também. Faz no servidor. Você tem a base de produção e tem a base de teste. Você fez tudo na base de teste, tá tudo ok. Quando você mandar para a produção vai passar a ter a mesma estrutura da base teste. Imaginando que eu tenha 1.000 tabelas na minha, no meu arquivo ANA, ele vai fazer essa sincronia para as 1.000 tabelas. Bom, né? É bom, mas pode ser um risco, né? Se você fez sem querer e não anotou É, nada. aí que você tem que pensar, o cara que vai fazer as tabelas. Não dá para falar. Acho que dá, mas você colocou asterisco, de repente eu dizer, só faço na tabela A, B e C. Dá. Ah, tá. Mas é mesmo que as tabelas, as outras não vão ter alteração, ele já sabe que não tem alteração, ele passa batido. Não, mas eu tô imaginando assim, ó. Eu tava aqui, ambiente de desenvolvimento, criei um campo aqui e esqueci de apagar. Aí fiz o deploy sem apagar o campo, que não era para ter subido a produção. Ele, puf, criou o campo. Entendeu? É, daí na próxima versão você tem que pegar e fazer uma outra versão tirando o campo. Tá? Sempre, eu aconselho, faz durante o mês inteiro append de tabela. E daí, no próximo mês, você faz uma versão de virada que daí faz um purge de tabela, eliminando as colunas que não estão sendo usadas. Para manter enxuto o banco, né? Ter colunas que só vai usar, né? Colunas que você. Ah, isso aqui não precisa, isso aí foi viagem. Viajou na maionese. Tem uma coisa também, dessa forma o InDev, nessa proposta, eu entendo que ele passa a ser o centralizador de modelos também. Sim. Ou seja, no nosso caso aqui, nossa realidade, nós quer, se por algum motivo a gente subiu algo em produção que precisou ser criado um campo numa tabela, vai ficar descasado com o que está no InDev. Ou não, ele faz o Faz o que ele. versionamento. Ele não dá para fazer o contrário, a tabela nascer no banco e aí atualizar a estrutura dele? Também Dá, né? dá também. Mais seguro do que forçar esse comando de modificação de estrutura dele para o SQL. É, esse você tem que dominar o negócio, né? Eu acho que quando fala de tabela local, acho que Só é que bem depois que você pega o inerente. jeito disso aqui, você vai para aqui. Meu único receio é que tem bastante gente mexendo, né? Só toma cuidado na versão É, mais você curta. pode colocar um usuário e senha para mexer na ANA. Daí só aquele que mexe na ANA que pode mexer. E ninguém mais mexe na estrutura do banco pelo banco. Esse é um negócio meio controlado. Tem que ser controlado. Você coloca a senha na análise que daí evita que o cara faça M, né? Tá? Feito isso, tá pronto o nosso rádio pattern. Ó, que coisa legal. Ele pega aqui e faz tudo. Né? Claro que aqui ele não posso fazer inclusão. É apenas a programação está ok.